Aqui tem que falando. É Raul Neto, junto com meu amigo Lobinho, você já conhece. Cadê o safado? Eu tô aqui com o Raul. Nós devemos gravar o vídeo. Você já viu no canal dele a fogueira comigo, né? E agora no meu canal. Você dá a fogueira. Raul vai deixar a câmera posicionada em algum lugar. Eu não. Eu ia gravar, rapaz. É pra gravar. Ó, facão. Tá feio. Não, ei, isso é proibido. Isso é proibido mostrar. Galera, cadê o... Aqui, galera, o fósforo. Aí embaixo tá ruim. Com o Raul, que hoje nós tá gravando um vídeo com E aí, pessoal? Raul, vai logo. Galera, cada um tem 10 tentativas. 10 tentativas. 10 tentativas pra poder assistir. O fogaréu. Vinícius. Eu vou deixar vocês se posicionar. Ai, segura isso aqui. Vem pra cá. Senão vocês num lugar. Um galo, o quê? Um lugar bem top. Aí. Não, tá aí, galera. Cai. Pessoal, ó. É um merda mesmo esse menino. Pronto. Não cai não, mas... Então não dá pra mostrar a figura. Galera, não dá pra... Vamos arrastar pra cá, pessoal. Pessoal, vou deixar aqui. Nós vamos arrastar a fogueira. Aqui é a fogueira, bora. Agora, pessoal, agora eu vou gravar. Não, assim, é pra... Deixar aqui. Beleza? Vocês também? Já? Eu começo, depois tu começa. Vai. Vai, cada um tem uma tentativa, vai. Ó, tá aqui, mano, tá O aqui. Massinho vai aí, não. Vai no Vai. Massinho aí. Galera, depois eu vou pegar vocês pra vocês verem, beleza? Eles tá vendo que estão ali? Se não estiver vendo na fogueira, no fogo. Tá? Pra sua vez. Pessoal, tá? Vocês estão vendo o fogaréu? Dá pra ver daí, cara? Aí embaixo tá mais ruim, mas... Tem que matar a Eu aposto que o YouTube vai cancelar isso aqui. É. Ó, lembrando, não, galera, não façam isso em casa. Galera, vocês, eu vou pegar vocês aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Não façam isso em casa. Com certeza. Pessoal, tem uma imagem aí que... Quando a internet também... Internet, meu... Gravar o vídeo na hora que o celular tava descarregando, deu tempo. Galera. O sol resplandece. Vai acabar, pega mais papel, pega. Ai! Pega o papel, pessoal, pega. Susto. Tá morrendo agora. Aqui, ó. Fica aqui também. Vou Aqui, passar ó. um pouquinho, né? Não passa nada, não. Tô tentando posicionar a galera aqui, ó. Pra ficar top. Olha, Menina. tio, galera. Esse bicho é bom, né? Ó, só um Ó, minuto. já posicionei. Aí eu vou colocar um pouquinho mais pra cá, né? Mas você, Aqui as coisas, galera. De Raul do ano passado. ainda bem que a tua... Vai! Vamos fogar, pessoal. Raul. Apaga. Apaga! Ai! Vai, Raul. Bota aqui, Raul. Tá apagando, Raul. Apagou. Pessoal, não faça esse casamento. É, com certeza. Bota tudo. Ah, Raul, bota a minha, bota a galera aí. Isso é meio Galera, burro. se você cair. Ah, é do outro lado, Raul. É do outro lado? Aham, no meu é. Verdade mesmo. É verdade, galera. Me desculpem. Eita, caiu nessa bagaceira. Peraí, galera, vocês vão ficar num lugar mais alto, beleza? Não, eu vou ficar mais baixo. Pode ver? O vídeo sai postando dele. Pessoal, vocês vão querem ver os desenhos que eu fazia no passado. Era meio feio, mas tudo bem. Ô Vinícius, vem ver como eu desenhava no ano passado. Quer dizer, Lobinho. Vem ver como eu desenhava no ano passado. Aí ficou perfeito. Ó, meu desenho. Cadê, Raul? Daqui, vai. Eu desenhava no ano passado, era assim. Vai, galera. Como é que era, Raul? Assim, desenhava assim. Espera. Foi minha vez. Tô na vez. Vai, Raul, volta rápido.
Beleza, galera? Daqui a pouco eu quero que vocês... Cara, sabe o que eu vou fazer? Vou dar um corte. Vou dar um corte, beleza? Quando vai acendendo, eu volto, beleza? É, galera, com nós também. Vai dar um corte. Galera, nem sabia que tava queimando. Galera, já queimou, mas... Já queimou, faz Assim, como é que eu rápido? não faz nem 2 segundos. Eu quero... Ai, minha cara. Agora sim, vamos assar. Beleza, galera. Ixi, que velocidade. Galera, não faça de casa. Não parou de gravar. Não sabe não. O dele parou de gravar, galera. Pera aí. Meu deu um bug aqui. Deu um bug, galera, no dele. E o papel acabou e nós... Vai por Galera. tá pegando mais. É, Vinícius, nós vamos ter que limpar isso aqui. Mas é pouquinho, mano. Eu já pensei que era a cinza do carvão. Fizemos churrasco ontem. É o que tu Ó, faz. galera, não faça de casa. Eu coloquei no fogo e ainda tô pegando com a mão, ó. Pera aí, galera, que o meu vai começar a gravar. É, galera. De novo. Galera, nós vamos limpar aqui porque vamos começar tudo de novo por causa desse negócio disso. Vou dar um corte, galera. Não passe mais cair. Falou! Galera, deram um corte aqui. Galera, vamos lá no canal de Raul e vão lá ver a visão dele, beleza? É, vamos lá ver minha visão. Galera, vamos dar um corte aqui, porque vamos limpar isso aqui pra começar o vídeo todo de Vinícius. De novo, beleza, galera? Não, aqui tem pouquinho mesmo. Vamos fazer de novo. Então bora de novo. Vamos, galera, vamos. Voltamos, galera, no passe de mágica. Mas tudo isso? Tá pegando fogo, bicho? Voltamos então. Voltamos, galera. Pegando fogo. É pegando fogo. Pegando fogo, galera. Não faça isso. Em casa. Também. Ah, isso aqui queima. Depois vai no canal do Vinícius, pessoal. Isso queima. No canal do Lobinho. Vamos queimar pra ver o que acontece. Pessoal, queimamos uma casca do feijão. Ele tá pegando fogo. Véia. Ai. É, virou merda. Ai! Vai rolar isso aqui. No canal do Vinícius passou do meu lado o fogo. É. Pessoal, vou dar um corte aqui rapidinho. Daqui a pouco o vídeo vai... Voltei, galera. Vai ser... Daqui a pouco vai ser meio curtinho. Nós vamos torrar esse papel. Vou pegar mais Vou pegar na mão. Pra nós acabar com... Aqui tá muito quente, mano. Olha, coloca a mão aqui em cima. Eita, poxa, eu vou limpar. Galera, a imagem tá ruim. Voltamos, galera. Ai. Mas tá mais ruim, galera. Acho que o fogo tá acabando. Não sei. Me desculpe, a culpa não é minha. É do sol quente. O fogo acabou, cara. Tem fumaça pra bexiga, Raul. Tira isso. Joga água. Se você colocar água, cabeça. Esse aí é mais fogo. Quer dizer, mais fumaça. Galera, nós vamos limpar. Não, vamos mostrar um pouquinho mais limpando. Verdade. Ai, pessoal, caiu meu celular. Nós vamos limpar. É Vinícius. Vinícius, pega. Coisa ali. Pega pra cá. Beleza, galera, nós tá fazendo aqui, ó. Tá fazendo a limpeza. Se você for fazer isso, Você vai virar logo? Vira isso. Não tá quente, deixa eu ver. Beleza, galera, nós tá limpando aqui, Raul também. Não fazer nada, por favor. Vou deixar assim, galera. É, galera, o vídeo vai terminar. Ah, agora, olha. Não, só vai ser pozinho. Então, daqui a pouco vai acabar para o Pedro. Enquanto já vai terminando o vídeo dele, eu vou dar um 360. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem um vídeo diferente. Mostra no teu canal também, que eu já mostrei minha casa. Foi ontem, galera. Eu mostrei minha casa ontem. Veja no meu canal. Foi meio curtinho o vídeo. Não tive tanto tempo. Ah, galera. Ô, Vinícius, bora acabar o vídeo logo que eu já mostrei isso aí. Mostrei tudo da minha casa. Mostrei até os quartos dela lá.
O banheiro, esse banheiro aí, aquele ali. O banheiro eu não vou nem mostrar porque Ô, Vinícius, tá invadindo minha propriedade, é? Não, eu tô mostrando que você deixou. Sei. Tem um ventilador aqui. Tem um outro quarto aqui. Vamos, Vini, chega de enrolação. A galera precisa ir pra escola. Não sei nada. Tem galera de tarde. Não tem nada que fazer mesmo, bora mostrar. É entre 4 horas e 5, galera. Só que não deu 4 horas que eu vou ter que estudar pra prova. Ai, a gente vai investigar aí. Talvez hoje, né? Eu não tô nem vendo. Domingo nós faz, domingo não faz. Domingo não faz. Nós faz. Vocês veem, ué. Vai! Vamos! Agora o vídeo de bugueira virou vídeo de luta. Agora bora! Bora! Um pouco menos! Eita! Vai, galera. Vamos, sério! Vocês querem ver a briga? Ei, não! Vai tomar no copo! Vai, papai. Vai! Outra coisa. Ai! Meu, vai o ataque. A machadinha teu. Sendo teu, 4 Sério, acabou. Não, a galera vai ficar vendo grade. Não, vai ver. Porque ali. Vem cá. Deixa eu tirar a posicionar em algum lugar e bora pro ataque. Não, bora. Galera, o vídeo vai terminando por aqui. O canal do Luz vai ser no vídeo no canal do Vinícius. É, galera, eu também vou fazer no meu. Chamar nosso amigo Nilson. Depois vamos fazer vídeo de bola. Também igual Tá. vai ter na relação também. É, galera. Sábado, talvez. É. Então, galera. 1, 2, 3. Deixa o like e se inscreva. Tchau. Passa Espera aí. Falou!